Fala aí pessoal, trazendo mais um vídeo pro canal. E hoje, galera, trazendo um vídeo aqui um pouco diferente, galera, como vocês podem estar vendo aqui, né? É as coisas, galera, que eu falei com você que tava pra chegar, né? Vocês eu perguntei se vocês queriam ver um box. Então, tá fazendo um box aqui. Acabou de chegar, galera. Eu vou estar gravando aqui com o celular. Não vou estar esperando até amanhã pra estar arrumando a câmera, né? Então, vou estar abrindo aqui logo com vocês. E vamos ver o que tem aqui dentro, galera. Vou tentar abrir aqui, galera. Abrir devagar porque tem uma coisa aqui que é show de bola. Então pode estar em cima aqui. Vamos deixar ela pro final, né? A cereja do bolo. Vamos ver aqui com a lâmina dele. Beleza. Deixa eu ver aqui, galera. Ih, galera, ela tá em cima aqui, galera. Vou dar uma pausazinha aqui porque tem que botar ela pra baixo. Não perde a graça. Galera, voltei aqui, né? Tirei aqui de cima, né? Ela veio logo em cima aqui. Tá mostrando aqui o que veio aqui pra vocês, galera. Como vocês puderam ver na caixa, né? Comprei lá na Kabum, galera. Tô ganhando nada com isso, né? Mas posso deixar de falar que a entrega foi super rápida, galera. Nem esperava estar chegando aqui hoje, galera. A notazinha, galera. Menos importante, né? Veio bastante prático. A primeira coisa, galera, tá aqui, ó. Um water cooler, galera, da Corsair. Comprei aí um H80 aí, galera, pra dar uma resfriada aí no processador, né, galera. Eu vou depois, galera, vou estar fazendo um box de uma por uma, galera. Fazer um vídeo separado pra ficar legal, né. Então, tá facilitando também a busca aí na hora que a turma estiver querendo tirar dúvida de alguma coisa. Segunda coisa, galera, que veio também a fontezinha XFX, galera, de 600, pra dar mais energia aí também, né. Tá aqui, galera. Vou estar abrindo também um vídeo separado, galera, fazer uma espécie de um review para vocês estar acompanhando, né. Tá aqui, galera. E a principal, galera, essa criança aqui, galera, ó, uma RX480 de 4 GB, galera, da Sapphire, é um modelo Nitro, né, Nitro X, Nitro Mais, sei lá, Nitro X, é Nitro Mais daqui, galera. Vou estar abrindo também ela em um vídeo separado. Aqui, ó. Show de bola, galera. Então, tá aí, galera. Um boxzinho aqui rápido. Só pra estar abrindo aí mesmo a caixa com vocês. E vou estar finalizando aqui, então. Muito obrigado você estar acompanhando aí esse momento, né? E é isso, galera. Guardei os vídeos aí que eu vou fazer separado aí de uma por uma. Um reviewzinho, né? Então é isso. Até a próxima. Falou. Fui.